Estamos iniciando mais um episódio do programa Sintonizados em Cristo aqui na TV Polo. Mas antes, quero falar para você do nosso apoio cultural Ideia Graf. Com Ideia Graf você encontra faixas, banners, adesivos, camisetas, placas em geral, lembrancinhas em MDF cortados a laser para encontro de casais, de jovens, festa, tudo o que você precisa para o seu evento. Gostou? Entre em contato pelo telefone 13988-220048. Nós estamos aqui com a presença especial da Ellen Gimmel. Acertei? Acertou. Aí sim. E do John Wesley. Sejam muito bem-vindos no nosso programa. Prazer. Prazer. Igualmente. Nós nos conhecemos na Marcha para Jesus. Sim. Né, ano passado e esse ano também de 2024, e graças a Deus, deu certo de vocês estarem aqui conosco. E Ellen, para quem não conhece, fala um pouquinho pra gente, quem é a Ellen? Bom, meu nome é Ellen Guimel, eu tenho 16 anos, congrego na Igreja Assembleia de Deus Ministério de São Gotardo, Minas Gerais. Hoje eu estou cursando o ensino médio e faço aula de canto com a professora Marcela. Marcela de Oliveira? Sim. Marcela, tô te esperando aqui, hein? Ela é uma ótima professora, né? E eu tenho aprendido bastante com ela. Estou feliz, é um prazer de estar aqui para glorificar o nome do Senhor, né? E John? Prazer, meu nome é John, tenho 18 anos, curso faculdade, porém passei a vida toda tocando na igreja, né? Filho de pastor, né? De missionário, então acaba... Eles têm uma ligação com a música, né? E é isso, toca desde que eu me entendo por gente. Estamos aí para servir a Deus, né? Tá certo. Ellen, fala para nós como a música foi inserida na sua vida. Eu, desde pequena, a partir dos 4 anos, sempre gostei de louvar em casa. E meus pais perceberam, né, que eu tinha o dom... Seus pais, antes de você nascer, já eram cristãos? Sim, sim. E eu nasci, né, no berço evangélico. E eu sempre gostei de cantar e quando foi aos 13 anos eu falei, eu preciso fazer uma aula de canto, né? Para melhorar a minha performance, a minha técnica. Não para que a gente se engrandeça, né? Mas é tudo para a honra e glória do Senhor. Então eu falei, Senhor, eu quero melhorar meu louvor para Ti. E aí acabou que o ano passado, no mês de março, eu entrei no curso da Marcela, né? E estou até hoje. Que graças bom. Graças a Deus, estou melhorando. Parabéns, bastante. Parabéns. No programa anterior, nós estávamos até falando sobre isso, né? Que nós temos que fazer tudo para o Senhor. Sim. Com excelência. Verdade. E a música, por que não, né? Não é só porque você tem um talento. Glória a Deus, né? Deus nos abençoa com dons também. Sim. Mas nós precisamos procurar fazer ou melhor para ele. Verdade. Né? Glória e a Deus, parabéns. Deus. É isso. Obrigada. Aí. Que você também seja inspiração para as crianças, adolescentes, jovens também, a vir procurar melhorar, né? Não só vocalmente falando, mas também no instrumento, procurar estudar, isso faz total diferença, né? Okay. E aí fala pra gente como é que foi essa tua trajetória com a música na igreja. E eu me batizei, né, aos 13 anos, então eu já comecei a participar da membresia da igreja, né? Comecei a cantar sozinha. E é que fui melhorando com o curso da Marcela, eu tinha muita timidez, muito. É mesmo? E a Marcela, ela não é só uma professora, mas ela é a nossa líder espiritual também. Então ela dá dicas de como ministrar. Eu fui desenvolvendo isso. Claro que também nós temos que nos consagrar para isso. Sim. Né? Pedir toda a direção, que a vontade do Senhor seja feita em nossa vida. E aí eu comecei a louvar na igreja e hoje eu não quero mais parar. Poxa, fala pra gente qual é o endereço da sua igreja. É no bairro Pilões, né? Número 970. Legal. Olha aí, pra você que é ali do bairro dos Pilões, Água sim. Fria, tem aproximação ali também, mais ou menos, tem, né? Tem, tem sim, da Fabril, né? Aí, tá vendo? Se você quiser tá fazendo uma visita, quais são os dias de culto? Terça, quinta e domingo. Horário? Terça e quinta, 7:30 e domingo às 19h. É isso aí, que bênção. Vamos de louvor? Vamos. Vamos louvar, tu és? Lembrança. Música.
estava eu, quando o homem judeu viu a sede que havia em mim. Sem me ouvir, conheceu e me ofereceu uma água que jorra sem fim. Dá-me de beber, pois tenho sede. Não quero mais buscar em outras fontes. Não precisarei aqui voltar pra minha sede saciar. Uma vez que eu já ouvi teu falar, tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Quero beber do teu rio, Senhor. Sacia minha sede, lava o meu interior. Eu quero fluir em tuas águas. Eu quero beber da tua fonte, fonte de águas vivas. E tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Aleluia. Que bênção, né? Como é bom louvar a esse Deus. Maravilha. É, Deus é bom o tempo todo e o tempo todo Deus é bom. Fique aí, já já nós voltamos para o nosso segundo bloco. Você já se perguntou quais os benefícios da realização de exames por imagem? Auxiliar no diagnóstico precoce de doenças e lesões, possibilitando um tratamento mais eficaz e rápido, proporcionando o melhor cuidado e bem-estar para o seu animal de estimação. O Ômega Imagem Veterinária contém em sua forte estrutura equipamentos de alta tecnologia para a realização de exames como radiografias, ultrassonografias, exames cardiológicos, laboratoriais e tomografia computadorizada, além de uma equipe de profissionais altamente capacitados e especializados na área de diagnóstico por imagem veterinária, que garantem um atendimento de qualidade e precisão nos resultados dos exames. Ômega Imagem Veterinária. Imagem e amor em um só lugar. Segura minha mão, eu sei, nunca vai soltar.
meu papai. Eu dependo desse amor e sem ti eu sei que morro. Leva-me ao lugar onde só você e eu desfrutamos o momento. Te amo, meu papai. Eu dependo desse amor e sem ti eu sei que morro. Me enxergou na minha tormenta, me livrou em meus problemas, transformou minha tristeza e mudou minha vida inteira. Me vestiu com roupas novas, pôs azeite em minha cabeça, me deu um lugar à mesa. O meu pai não me rejeita, me enxergou na minha tormenta, me livrou em meus problemas, transformou minha tristeza e mudou minha vida inteira. Me vestiu com roupas novas, pôs azeite em minha cabeça, ele me deu lugar na mesa. O meu pai não me rejeita e leva-me ao lugar onde só você e eu desfrutamos um momento. Te amo, meu papai. Eu dependo desse amor e sem ti eu sei que morro. Glória a Deus. Amém, glória a Deus. Bom, para quem acompanha o programa já sabe que eu sou chorona, né? Louvado seja Deus pela sua vida. Glória a Deus. Ellen, fala um pouquinho pra gente do seu testemunho. É um testemunho que eu levo pra minha vida, né? Que quando a minha mãe estava grávida, ela corria tudo bem na gravidez. E no sétimo mês ela foi fazer a ultrassom. E no sétimo mês é um mês que onde o feto vai desenvolver mais, né? Mas o médico dela disse que na placenta tinha um problema e que eu não estava desenvolvendo. Do sexto mês para o sétimo eu não ganhei peso em nada. E isso foi preocupante, né, para ela. Mas antes dela fazer essa ultrassom, uma semana antes, ela estava no círculo de oração e a dirigente, usada por Deus, disse que haveria obstáculos, haveriam lutas, mas que Deus já estava no controle de tudo, que ele iria livrar, né, de todo o mal. Então eu creio que a minha mãe ali, ela ficou confortada, né, porque quando Deus, ele tem uma promessa na nossa vida, vai vir mesmo esses tempos difíceis, tempos que a gente tem que lutar e só confiar nele, né. E ela ficou confortada, eu creio, e aí o médico falou, olha, a gente vai esperar aí mais 4 semanas para ver como que vai ser a evolução dela, e deu tudo certo. Foi um milagre, né? Tá aqui, né, gente? 16 anos. Louvado seja Deus. Deus Amém. É fiel em todo tempo. Sim, com certeza. Né? Eu tenho certeza que a sua mãe deve ter feito como Ana. Com certeza. Né? Como Ana fez com Samuel. Ela te entregou Sim. para o Senhor e hoje você está aí louvando e exaltando ao santo nome dele. Sim. Né? Na igreja você trabalhem em algum ministério específico? Sou ministra de louvor, né? Eu também ajudo na regência com os adolescentes. Tem sido um trabalho bom, né? Tô lá para ajudar e que o que eu puder fazer com o meu conhecimento, buscando o Senhor sempre, eu vou ensinar, vou instruir. Eu creio também que através do meu testemunho, por eu ser jovem, né? Muitas pessoas me falam isso, que eu sou um testemunho vivo por ser jovem. É Sim. muito difícil. Nessa época, um jovem ser tão firme assim e querer fazer a vontade do Senhor, independente do que seja, né? E passar pelo deserto tem que ser provado mesmo, mas a gente tem que crer, confiar no Senhor. E
seguir até o fim, até que ele venha. É isso mesmo. É o nosso desejo. A gente fala que somos remanescentes na fé, né? Glória a Deus por isso. Glória a Deus mesmo. Você já tinha trabalhado com adolescentes antes ou não? Não. Como está sendo essa experiência para você? Fala para a gente. Ah, é muito bom. E eles são pré-adolescentes e adolescentes. Eles são gostam bem de perguntar, né, as coisas. A gente faz que tá a na fase dos Sim. porquê, né? Com certeza. Para quê, porquê, né? A gente faz lá EBD, eu também sou uma das professoras deles. Eles perguntam bastante. Tudo que eles precisam, que eu não consegui, né, resolver, tem a liderança também. E tem sido uma experiência muito boa. Eu tenho aprendido com eles também, né? Tem sido muito bom. Que bom. Tudo para a honra e glória do Senhor. É isso aí. Bom, antes de nós terminarmos o nosso segundo bloco, eu quero falar para você do nosso apoio cultural Ideia Graf. Para você que está precisando de faixas, banners, adesivos, camisetas, placas em geral, entre em contato pelo telefone 13-988-22-0048. Se você precisar tirar alguma dúvida com a Cris, fala com ela, ela vai te dar total atenção e tenho certeza que você vai gostar muito do atendimento dela. Bom, para você que está aí agora nos acompanhando, fique aí que já já nós voltamos com o nosso terceiro bloco. Você já se perguntou quais os benefícios da realização de exames por imagem? Auxiliar no diagnóstico precoce de doenças e lesões, possibilitando um tratamento mais eficaz e rápido, proporcionando o melhor cuidado e bem-estar para o seu animal de estimação. O Ômega Imagem Veterinária contém em sua forte estrutura equipamentos de alta tecnologia para a realização de exames como radiografias, ultrassonografias, exames cardiológicos, laboratoriais e tomografia computadorizada, além de uma equipe de profissionais altamente capacitados e especializados na área de diagnóstico por imagem veterinária, que garantem um atendimento de qualidade e precisão nos resultados dos exames. Ômega Imagem Veterinária. Imagem e amor em um só lugar. Estamos com o nosso terceiro e último bloco do programa Sintonizados em Cristo com a Ellen Gimmel. Acertei? Acertou. É isso aí. E com o John Wesley. Mas antes, eu quero falar do nosso apoio cultural. Cris, quero te agradecer de coração. Eu amei o suporte para celular. Eu tenho certeza que os nossos convidados vão amar também. E para você que precisa de faixas, banners, adesivo, camisetas, placas em geral, lembrancinhas em MDF cortados a laser personalizados para casamento, encontro de jovens, festa, encontro de casais, tudo que você precisa para o seu evento, entre em contato pelo 13-988-22-0048. Fala com a Cris, ela vai te dar total atenção. E se você também quiser uma lembrancinha como porta celular, fala com a Cris, que eu tenho certeza que você vai gostar muito. E o nosso, da TV Polo, tem um QR Code direto, né, com a nossa playlist lá do YouTube. Então tá aqui a nossa lembrancinha para você. Obrigada. Nosso Deus chaveiro para você também, Ju. Obrigado. Estamos chegando no final do nosso programa. Eu quero agradecer a presença de vocês. Amém. Deus abençoe. Amém. E eu quero também deixar aqui o espaço para vocês darem a consideração final de vocês, agradecimento, fiquem à vontade. Bom, agradeço a todos, né, que estão assistindo, a meu pai e a minha mãe. Meu pai não pôde ficar, mas fala o nome do pai, fala o nome da mãe. Pastor Paulo, meu pai, minha referência, né, meu intercessor. Pastor Paulo, Deus te abençoe. E a minha mãe também, que está aqui comigo na retaguarda. Qual o nome dela? Maria do Carmo. Maria do Carmo. Deus abençoe também, irmã Maria do Carmo. Agradeço a toda a equipe, né, pelo convite. É um prazer, como eu disse no início, é um prazer estar aqui para louvar o nome do Senhor. E eu creio que vidas estão sendo tocadas, né? Amém. Agradeço e eu deixo também o meu Instagram para quem quiser me seguir lá. Ellen Gimmel, _. Telefone para contato? 13-991-03-0089. Tem perfil no YouTube? Não.
Não tem? Ainda não. Ainda não. Então vamos lá, Joe, sua vez. Bom, gostaria de agradecer meus pais, né, minha mãe, meu pai, o pastor André, irmã Miriam. Também gostaria de agradecer ao pastor Felipe, meu pastor, né, a pastora Renata, lá da Vida Nova. E aí, se você quiser entrar em contato comigo, ter aula de música, de teclado, pode entrar no meu Instagram, né, é @keys_john.w. Lá tem todas as informações, tem WhatsApp, tem lá, pode me chamar na DM, fica à vontade. E é isso, foi um prazer enorme estar aqui, adorando ao Senhor Jesus aqui, e é isso. E para mim também, é uma honra conhecer uma nova geração tão comprometida com o reino do Senhor. Que Deus continue abençoando a vida de vocês. Amém. Em todas as áreas. Amém. Viu? E aqui o programa Sintonizados em Cristo está com as portas abertas para vocês quando vocês quiserem. Amém. Obrigada. Viu? Bom, vamos de música? Vamos. Eita, essa canção é linda! Atemporal. Se você já pensou em desistir, tenha fé e não pare de sorrir. Você vai ver que o inimigo não vai entender que o crente, até mesmo chorando, ele canta porque. E se chorar, chora nos pés do Senhor, tem Jesus como seu consolador. Teu sofrer uma noite até pode durar, mas o crente sabe que a vitória vem pela manhã. Então cante assim: vou seguir os passos de Jesus, vou levar comigo a minha cruz. Eu vou descansar nos braços de Jesus. Quando o crente está firme nos pés do Senhor, ele passa pela prova cantando louvor. O inimigo se levanta, mas tem que cair. O crente não deixa a cruz, mas leva até o fim. Se cair mil ao seu lado, ele não cede, não. Sempre está protegido por um batalhão. Deus dá ordem aos seus anjos para proteger. Bem guardado desse jeito, desisti, porque vou seguir os passos de Jesus. Eu vou levar comigo a minha cruz. Se espinhos ferem os meus pés, eu vou descansar nos braços de Jesus. E quando o crente está firme nos pés do Senhor, ele passa pela prova cantando louvor. O inimigo se levanta, mas tem que cair. O crente não deixa a cruz, mas leva até o fim. Se cair mil ao seu lado, ele não cede, não. Sempre está protegido por um batalhão. Deus dá ordem aos seus anjos para proteger. Bem guardado desse jeito, desisti, porque eu vou seguir os passos de Jesus. Vou levar comigo a minha cruz. Se espinhos ferem os meus pés, eu vou descansar nos braços de Jesus. Oh, glória a Deus. Aleluia. Que bênção. Muito obrigada pela presença de vocês. E eu quero agradecer a você que está nos acompanhando aí nesses episódios. Deus te abençoe. E olha como disse essa canção.
Se tiver difícil, descanse nos braços de Jesus. É o melhor lugar onde você pode estar. Até o próximo episódio do nosso programa Sintonizados em Cristo. Fica na paz!